Olá pessoal, meu nome é Daniel e eu sou do Brasil. E junto com minha esposa Luzana, da África do Sul, estaremos liderando a Revival Enrich DTS, a escola de treinamento e discipulado aqui em Luzana, em outubro. Hey everyone, I'm Luzana from South Africa and together with my husband Daniel from Brazil, we're going to be leading the Revive Enrich DTS here at YWAM Luzana. Nesses próximos dias e semanas, a gente quer compartilhar com vocês a visão e propósito dessa escola. In the next few days and weeks, we would like to share more information of what this school is all about. Estaremos postando vários vídeos compartilhando os temas, palavras e um monte de coisa legal que vai estar acontecendo nessa DTS. Yeah, and during this time, we want to share some themes, words, the vision of the school, a lot of cool things that will take place during this time. Então fiquem ligados para saber mais e você pode também pegar mais informações no nosso site rrdts.org. So stay tuned and join us during this time at our website rrdts.org. Até mais! See you soon!